um sonho dedicado a salvar vidas. Eu gosto muito de falar sobre esse assunto, até porque, recentemente, eu tive a oportunidade de viver uma experiência ao lado dos bombeiros voluntários de Joinville, que comemoraram 130 anos. Nós gravamos uma reportagem especial que foi deliciosa de produzir, uma reportagem que exigiu bastante tempo ao lado deles. Isso proporcionou para a gente muito aprendizado, muita experiência. E eu costumo dizer assim que a maioria das crianças, e até os adultos, mas a grande maioria das crianças, são despertas e encantadas pelas sirenes dos bombeiros, pelas cores, né, branca e vermelha dos bombeiros. Isso desperta um impacto visual muito interessante, né? E olha só, na edição de hoje da Tribuna do Povo, eu vou mostrar para vocês uma reportagem muito legal sobre os bombeiros mirins. Um projeto incrível, você vai acompanhar a rotina deles. Um grupo de crianças, também adolescentes, que trocaram as brincadeiras para poder aprender muita disciplina. O esforço é necessário, a dedicação também. Eles treinam para no futuro poderem salvar vidas. E é justamente essa reportagem que eu chamo a atenção como sendo uma das mais especiais que nós produzimos recentemente aqui para a Tribuna do Povo. Quem produziu essa reportagem também foi o Felipe Bambassi e toda a nossa equipe, que se envolveu muito para captar essas imagens e trazer esse material que você vai assistir agora. Vamos ver. Para eles, há um significado muito grande em estar aqui e vestir essa camiseta. Eu gosto muito de estar aqui porque eu gosto de aprender várias coisas também e ajudar as pessoas também. Eu espero que quando ser um bombeiro, salva bastante vidas. A inspiração para se tornar um bombeiro voluntário muitas vezes vem de casa. O meu tio, ele era bombeiro. Daí sempre quando eu ia na casa dele, eu via os caminhões de bombeiro e brincava. Daí eu gostava. Daí eu falei por que ele tinha. Daí ele disse que trabalhava no bombeiro, daí eu queria ser no bombeiro. Só que daí ele saiu, daí agora eu vim, entendeu? Tipo assim, eu gosto muito daquele caminhão que tem a escada mais grande, sabe? Quando vai subir, tipo assim, bem alto, entendeu? Daí eu gosto, tipo assim, o meu sonho lá no caminhão é tipo subir num caminhão daquele, entendeu? Mas também há casos como o do Antônio. Ele não tem nenhum parente bombeiro. Contudo, se apaixonou pelo que viu por aqui. Um amor que nasceu quando ele tinha apenas 4 anos. Foi nessa idade que ele chegou para o pai e disse: eu quero ser um bombeiro voluntário. Desde criança eu tenho um desejo de ajudar as pessoas. Eu sinto no meu coração que aqui no bombeiro eu vou poder fazer a diferença. Esses pequenos e jovens fazem parte do programa Bombeiro Mirim de Joinville, que começou em agosto de 1984. Por iniciativa do nosso fundador, né, o bombeiro voluntário Flávio Nunes. E aí ele viu um pouco da brincadeira, né, um pouco das crianças aprontando por aí, né, mexendo nos caminhões, mexendo nos equipamentos. E ele pensou, por que não aproveitar então, né, essa vontade deles, né, essa energia que eles têm? E aí solicitou ao comandante na época para iniciar um programa ensinando os bombeiros mirins. Com o passar dos anos, o programa cresceu, se tornou referência e hoje engloba crianças e adolescentes entre 9 e 17 anos. Aqui eles aprendem importantes valores, como solidariedade, responsabilidade e perseverança. Hoje são quase 300 bombeiros mirins. Eles são divididos em grupos por faixas etárias e passam por atividades teóricas e práticas. Os planos de aula são feitos, então, baseados na apostila, com essa formatação e essas informações. E o nosso papel aqui é manter eles sempre atualizados, de acordo com as normas, de acordo com o que vem sendo feito de mais moderno, para o atendimento do público em geral. E a gente organiza, então, na verdade, o que na prática as crianças já aprendem.
Esse material ele serve como base das aulas aqui e também como modelo para outras corporações que estão implantando o projeto nas suas cidades. Aqui, por exemplo, os bombeiros mirins recebem orientações e aprendem técnicas para fazer uma reanimação cardiopulmonar em bebês, adolescentes e adultos. Serão feitas 30 compressões e 2 ventilações. Este grupo de adolescentes de 13 e 14 anos está sendo desafiado. A missão é resgatar um bebê de um incêndio. A sala simula uma casa que estaria pegando fogo. Com máscaras e cilindros com ar, 2 bombeiros mirins entram em ação. A sala está tomada por fumaça. De joelhos no chão, um companheiro segura no calcanhar do outro. E com muita cautela, eles vão enfrentando os obstáculos. O bebê, simulado por um boneco, é resgatado. Ele é colocado contra o peito e levado para fora da cena de perigo. Pode acontecer em alguma ocorrência a gente chegar a ir a determinada residência, né, que estiver em chamas, né, enfim, uma ocorrência de incêndio, onde a gente provavelmente pode ter uma vítima dentro desse local e a gente, bombeiro, na cena, a gente tem que fazer essa atuação, né, essa intermediação de entrar dentro da estrutura colapsada e fazer a retirada dessas vítimas. A gente já ensina eles desde pequeno como que eles têm que atuar mediante as suas ocorrências, entendeu? Então a gente já simula para eles que eles vão ter que fazer. No pátio da corporação, um grupo está se familiarizando com a montagem do que os bombeiros voluntários chamam de linha de ataque. Aqui as mangueiras são preparadas. Há toda uma técnica para conectá-las e deixá-las prontas para o uso durante o combate ao incêndio. Enquanto isso, os bombeiros mirins mais velhos estão sendo preparados para um resgate em área vertical. Nesse corrimão e com equipamentos específicos, eles aprendem como deve ser o trabalho de um socorrista em um ambiente de risco, como uma serra, por exemplo, em uma situação em que pode existir a necessidade de descer uma ribanceira para salvar uma vítima. Eles saem daqui diferenciados. A gente tem muitos relatos assim dos familiares que vem a transformação nas crianças, né, ou os filhos, ou até então os conhecidos, como na escola, no colégio, né, a criança apresentava uma certa dificuldade, um certo comportamento, e aí eles mudam completamente a postura. E isso, o reconhecimento dos próprios familiares para eles, faz aumentar ainda mais essa vontade deles querer de vir para cá, aprender mais ainda e poder fazer o diferencial lá na comunidade que eles participam também, seja nas festas familiares, na vizinhança ou então até no colégio que eles participam. Poxa, que reportagem incrível. Parabéns ao Felipe Bambassi, a toda a nossa equipe que captou as imagens, o pessoal envolvido na edição para produzir. Foi incrível. Eu gostei muito da reportagem e, como disse, é importante que essas crianças e também adolescentes adquiram esse entendimento de o quanto é importante você poder prestar serviço para alguém, servir alguém, socorrer alguém. E muitos desses aprendem lições que servem para o dia a dia. Ajudar um coleguinha na escola quando se machuca, quando se afoga. Claro, em situações assim, que eles têm essa capacidade de ajudar, até porque são adolescentes ainda. Mas com esse conhecimento adquirido, eles têm o poder nas mãos de conseguir diminuir a ansiedade de pessoas em situações de perigo, o que é muito interessante. Parabéns a todas essas pessoas envolvidas, aos pais dessas crianças, desses adolescentes, que incentivam os filhos a aprender desde cedo esse envolvimento tão especial. Eu fico emocionado de ver, porque eu gosto muito.